Galera, chegamos na nossa 10ª cidade da expedição. É a cidade de Umbuzeiro. E tá caindo uma chuvinha ainda, tem que ir em outra cidade e voltar. Ver se essa chuva passa pra gente continuar. Mas eu vou mostrar pra vocês que aqui é uma igreja de responsa, viu? Uma igreja bonita. Toda a praça aqui, um prédio lindo ali que eu tô vendo. Vou mostrar para vocês, apesar de ter muito caminhão, carro em frente. Mas eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês agora. Valeu? Olha só que igreja bonita. Só. Aqui, esse prédio ali é uma escola. E o tempo está fechando.
pessoal chegando aqui na cidade de Natuba, cidade da uva, cidade da Paraíba, que produz vinho. Felizmente, a passagem aqui vai ser curta. Eu não vou poder degustar um vinho, mas eu quero voltar aqui com a família, os amigos, para a gente degustar vinho e aproveitar bem essa cidade. Mas hoje não é o caso. Olha só, a gente vem descendo, vocês viram aí. Que fantástico, mas que bonito, rapaz, essa cidade. Esse relevo aqui de Natuba, cara. Olha que coisa linda. Show de bola. Bom pessoal, essa é a cidade de Natuba, olha só a igreja aí, nós chegamos bem no dia de feira, aí fica ruim de gravar para vocês, mas o importante de Natuba é a beleza, vocês já viram a beleza natural aí quando estava chegando, e agora tem uma cachoeira que fica a menos de 1 quilômetro daqui, e eu vou ver se eu mostro lá para vocês antes de ir embora, beleza? Não dá nem para tirar uma foto da igreja por causa que tem muita coisa aí na frente. Galera, a gente está aqui no Parque Ambiental de Natuba, onde fica a Cachoeira da Bica Grande. E a gente vai mostrar para vocês, mesmo nesse dia chuvoso, olha como é que está. Mas a gente vai mostrar para você. Eu vou virar a câmera aqui enquanto eu vou andando. E vocês vão... Olha só o que tem aqui. Parque Ambiental de Natuba. Então isso aqui num dia de sol, um dia gostoso para curtir. Boa tarde. É só seguir a trilha, vai dar uma cachoeira, né? Sim. Obrigado. Visitar a cachoeira no dia de chuva, só eu mesmo. Agora tem uma coisa, é bonito pra você ficar aqui e fazer o lanche. Mas já que eu tô vindo aqui e tá chovendo, eu não vou perder a oportunidade de ver a cachoeira, né? Boa tarde. Parquinho. Olha só o tamanho dessa serra. Agora é bonito aqui, viu pessoal? E
E o melhor ainda, gratuito. Você não paga nada pra vir tomar um banho de cachoeira, um banho de bica. Será que tem gente tomando banho hoje? Vamos ver. Tomando banho na chuva. Tomando banho de cachoeira na chuva. Aqui só de carro, né? Tudo bem organizado, pessoal. Uma passarela aqui de paralelepípedo. E você vai subindo até chegar na cachoeira. Opa! Opa! Tudo bom? Já tá escutando o barulho dela, pessoal. Olha. E com chuva ela fica mais forte, hein? Chegamos! Opa! Cachoeira da Bica Grande! Eu não vou tomar banho. Opa! Então, pessoal, essa é a cachoeira da Bica Grande aqui em Natuba, no parque ambiental de Natuba. Olha só que beleza aí, ó. Olha só. Eu não tenho essa coragem.